Bom dia, crianças! Vamos lá para as orientações da sua atividade avaliativa? Muito bem. Nesse vídeo de Jonas, o vídeo Tibum, vocês irão usar como exemplo. Nessa música, você pode usar tanto a cantada como o playback para ter duas opções de vídeo, para fazer ou uma encenação ou uma cantoria na sua casa. Não precisa sair de casa, você usa o ambiente da sua casa. Como assim, professora? Sim, você pode pegar o microfone, usar um controle remoto como microfone e cantar, pegar o playback da música e cantar. Jonas era um pregador, ia onde mandava o Senhor, fazer até uma coreografia. Mas um dia desobedeceu, foi para outra cidade contra o que disse Deus. Você pode apenas cantar a música, fazendo 1 minuto e meio ou a música inteira. Acabou, você cumpriu com a sua atividade avaliativa. Ou você também pode fazer uma encenação com a música cantada ou com o playback. A cantoria pode ser com a música cantada ou playback, a música inteira ou metade da música. A encenação também pode ser com a música cantada ou com a música playback. Pode ser metade da música ou pode ser a música inteira. Faz uma encenação. Jonas era um pregador, você coloca aí uma roupa de pregador, o que você tiver em casa, ia onde mandava o Senhor, mas um dia desobedeceu, foi para outra cidade. Faz você indo para o lugar, voltando para outro lugar. Ele desceu no porão do navio, né? Lá se deitou, dormiu tranquilo. Faz você aí, dormindo tranquilo. Mas a tempestade começou. Tempestade. Pode a família participar brincando com você? Mas o Will não acordou. Tibum, jogaram Jonas no mar. Que um grande peixe engoliu. E Jonas girando na barriga do bicho. Faz uma coberta fazendo que é a baleia, gente. Use a sua criatividade. O que importa é a simplicidade, a criatividade e principalmente você se divertir. Quanto mais eu ver que você está brincando, se divertindo, melhor eu posso te avaliar, ok? Então não se esqueça, se divirta, dê o seu melhor. Se você ficar curioso para saber a história de Jonas, tem um vídeo que eu gravei para você com a história de Jonas, tá bom? Pergunte também para sua família, com certeza, né? Pessoas que frequentam a igreja e estudam a Bíblia sabem também mais detalhes sobre a história de Jonas. Então, essa é a atividade avaliativa. Qualquer dúvida, me procurem, tá bom? Um abraço. Tchau, tchau.